Análise desse jogo, o que você achou da partida? Vocês saíram na frente do placar, num erro até de marcação, de saída de bola, acabou sofrendo empate. Então, o que você achou? Inclusive hoje, você acredita que o Goiás merecia um resultado melhor? Boa noite. Sim, parece-me que o Goiás merecia um resultado melhor, muito sinceramente. Não desprezando aquilo que o nosso adversário fez, como é óbvio, mas parece-me que pelas oportunidades que tivemos, da forma que abordámos o jogo, pelos caminhos ou pelos diferentes caminhos que procuramos e que conseguimos chegar às zonas de finalização, porque não foi só de uma forma que conseguimos chegar às zonas de finalização, acho que tivemos oportunidades mais que suficientes para sair na vantagem e poder ampliar essa mesma vantagem. É óbvio que com o decorrer do tempo, com a massa adepta a puxar pela equipa, o Corinthians também foi crescendo e foi-nos criando alguma dificuldade, mas parece-me que estávamos seguros em termos defensivos. A verdade é que numa infelicidade acabamos por sofrer um golo, mas aqui o futebol, no futebol, se não houvesse erros, todos os resultados eram 0-0. E daí saio triste porque estávamos bem, aquilo que nos propusemos para trazer aqui para este jogo, as coisas estavam a funcionar. Fico um bocado triste, como é óbvio, acho que os 3 pontos assentavam muito bem, mas há que valorizar aquilo que tiramos de positivo deste jogo, que foi pela primeira vez o Goiás consegue levar pontos deste estádio, 7 jogos consecutivos sempre a pontuar, são coisas positivas, uma exibição que quanto a mim, das melhores que já fizemos nesta época, por isso há que acreditar e há que continuar, porque este é o caminho, este é o trilho, estamos confiantes. Queria que você falasse sobre essa recuperação do Goiás no Campeonato Brasileiro e também sobre o início do segundo tempo. Assim como no primeiro, o Goiás estava pressionando bastante, mas diferente do primeiro tempo, teve mais finalização, foi mais contundente. Essas duas questões. A recuperação do Goiás é aquilo que vocês têm assistido. É uma equipa unida, uma equipa organizada, uma equipa que quer muito, com muita alma. Parece-me que as coisas, quando assim são, aquilo que a gente pretende em termos de trabalho começa a sobressair, porque estes atletas têm uma dedicação fantástica ao que é o treino, e se há coisa que eu acredito muito é no processo, e a verdade é que dentro do processo estes jogadores são incansáveis naquilo que é assimilar processos, daquilo que é trabalhar, daquilo que é ir à procura daquilo que pretendemos, daí este é o resultado, esse é o resultado. A segunda questão em relação à entrada no segundo tempo, não foi diferente, não foi muito diferente do primeiro tempo. Nós sabíamos, e a estratégia que tínhamos, sabíamos quais os caminhos para poder chegar ao golo, e a verdade é que os explorámos exemplarmente bem, daí a quantidade de oportunidades criadas com bolas ao ferro, finalizações que, ou melhor, não finalizações, que poderíamos ter finalizações dentro da área e demos se calhar mais um toque quando podíamos ter chutado no golo, mas de qualquer forma acho que meus jogadores merecem parabéns por aquilo que fizeram. Para uma equipe que ficou 11 rodadas dentro da zona de rebaixamento, agora já está a 7 jogos de invicto, como você falou. Qual que você acredita que é esse segundo turno do Goiás? É mais de permanência na Série A ou dá até, pelo seu trabalho que você vê da equipe, dá até para pensar, sonhar mais para esse ano de 2023? Nós temos que ter o pé no chão. Provavelmente, ainda hoje, eu acredito que se perguntar ao mundo do futebol brasileiro qual é o principal candidato ao rebaixamento, 90% vão lhe dizer que é o Goiás. Nós sabemos das nossas fragilidades, mas também sabemos das nossas virtudes e das nossas forças. Por isso, há que continuar a acreditar que é possível praticar um futebol que é,
que é possível dar bons espetáculos e não olhar muito ao que é a tabela classificativa, porque por vezes quando olhamos muito para a tabela classificativa só atrapalha. A gente quer se focar no processo. Se a gente se focar no processo e se o processo for positivo, se a resposta for positiva, os pontos vêm por acréscimo. Fechou? Tá. Dá só uma segurada, só para finalizar aqui. Valeu, gente, obrigado. Xará, obrigado ao colega da CBN que esteve aqui. Dá-me só mais um minuto, se faz favor. Pois não. Porque só queria, eu queria agradecer, pá, porque já me falhou isto no último jogo, à nossa torcida. Eram poucos, mas estavam cá. Já no jogo em casa foram incansáveis da forma que nos apoiaram. O apoio deles tem sido fantástico. Tem contribuído e de que forma para a motivação que esta equipa tem tido. Daí o meu agradecimento pelo facto de eles estarem do nosso lado, muitos ou poucos, nós sentimos o carinho e o calor que eles nos transmitem. O meu muito obrigado para eles. Valeu, obrigado, mister. Obrigado também à nossa torcida que esteve aqui em São Paulo, né, acompanhando esse empate com o Corinthians. Gente, obrigado a todos, fiquem com Deus, ótimo fim de semana. Papo dos técnicos com as feras do esporte na Band News. O momento mais esperado do futebol, momento Vedacil. A máquina parou, precisou consertar. Vedacil entra em campo, tá resolvido, rapaz. Bomba, comando, mangueira, conexão. O Vedacil na jogada, é só ligar que tá na mão. Serviço do bom, solução em vedação. Vedacil, Vedacil, de Goiás para o Brasil. Vedacil, Vedacil. Para o Brasil. Componentes hidráulicos é na Vedacil. Vedacil, Vedacil, de Goiás para o Brasil.